Pessoal, olha só aqui, ó. Como a massa fica cremosa, ó. O concreto, ó. Olha só, você viu aí, ó? Viu quando eu já piscina. Ó. Ela deixa a massa concreto mais cremoso, né? Fica bem legal, hein? Ó, show de bola, hein? Ó. Eu usei saiu o chapisquinho e ele serve para dar mais aderência, né? Ele é meio flexível, entendeu? Isso aqui é bom para argamassa e chapisco. Isso aí no reboco, ó. Isso aqui é show de bola. Onde comprar, tá aparecendo no site e o cupom de desconto para você. Olha só aqui, ó. Como ficou o nosso concreto, ó. Tá vendo? Gostoso de trabalhar, hein? Show de bola com chapisquinho. É um espetáculo, hein? Muito bom.